Canal Chácara Justo, mostrar hoje para você aqui. O pessoal pediu aí para ouvir o áudio do galo cantando. Então vamos lá. Mostrando aí para você então, que pediu, que é aí o áudio de um galo cantando. Então tá aí para você. Atendendo a pedidos, amigos inscritos no canal Chácara Justo. Mostrando aí o áudio, o som de um galo caipira cantando.